Como foi a sua rotina? O que é que você fazia, cara? Que horas que você acordava, né? Como é que você escovava os dentes? Que horas você tomava banho? Que hora você ia no banheiro? O que é que você estudava? Quantas matérias? Quantas horas? Cara, o que é que você fazia no final de semana? Fala pra gente como era o seu dia a dia. Tenente, então, a minha rotina ali, ela variou muito de acordo com a fase, com o período ali da preparação que eu tava, né? Então, eu me lembro que eu tinha comprado o curso Elite 1000 em novembro, com a promoção de 40% que tinha da Black Friday na época. Só que eu não comecei a estudar logo que eu comprei. Eu ainda tinha umas atividades atrasadas da escola para fazer. Limpei tudo que eu tinha na escola para fazer no dia 22 de novembro de 2020. Comecei a estudar dia 23 de novembro de 2020. Se eu não me engano, numa segunda-feira. O pessoal pode conferir aí para ver se eu não estou falando besteira. Eu não lembro o dia da semana, mas era 23 de novembro. E nessa época eu ainda estava trabalhando todo dia pela manhã como servente de pedreiro, né? Então eu chegava, eu ia para a obra de manhã, levantava ali umas 6 horas, ia trabalhar, voltava para casa por volta de meio-dia. Como eu estava fazendo ensino médio, nessa época eu ainda não estudava de noite, estava estudando de tarde, né? Então eu estudava de tarde, só que em função da pandemia as aulas eram online, as atividades eram online. Então tentava fazer o mais rápido ali que eu possível as atividades durante o período da tarde. Quando me sobrava algum tempinho ali, aí eu aproveitava para treinar, né, para manter a carcaça, ia correr, ia treinar barra, flexão e tal. E aí geralmente eu voltava para casa depois, comia rápido uma coisa e começava a estudar às 5 horas. E aí eu ia até umas 10 ali, nesse período. Então ali eu. À noite você focava no concurso e à tarde era mais no colégio. É, isso. E ali, cara, rasgando o tempo ali, eu conseguia tirar no máximo umas 5 horas, né? Isso foi até metade de dezembro, mais ou menos, quando acabaram as aulas do colégio. Então eu comecei a ter um período um pouquinho maior ali da tarde, que eu poderia estudar também. Então, ali, dessa metade de janeiro, mais ou menos. Da metade de dezembro, desculpa, aí a minha rotina ficava entre trabalhar de manhã ali na obra, ia para casa, de Estudar. tarde estudava um pouco, treinava e estudava à noite também, né? Quando chegou mais ou menos na metade de janeiro, cara, eu pensei assim, pô, comecei a estudar dia 23 de novembro, ou seja, eu tenho 10 meses de preparação até SPSEx. Eu não, cara, eu acho que eu não vou conseguir, se eu manter, eu tô perdendo um período inteiro do meu dia ali trabalhando na obra, então acho que eu não vou conseguir manter assim, né? Então ali eu tive que sair, eu parei de trabalhar daí durante a semana e eu combinei com o meu patrão ali que eu iria trabalhar daí só nos sábados, aos sábados, né? Aos sábados da manhã e de tarde daí. E durante a semana eu foquei daí 100% no concurso. Salvo aquele tempo ali que a escola me roubava, né, cara? Eu tinha que fazer atividade da escola. E o resto do tempo daí 100% estudo. Show de bola. Mas assim, vamos lá. E o colégio? Como é que você fazia para conciliar o colégio com a preparação? Tipo, você cagava, por exemplo, para filosofia, para sociologia, né? E só focava nas outras matérias. Como é que você fazia para fazer essa conciliação aí? Ah, cagava o pau lá, cara. Eu meti o louco nessas matérias aí. Sociologia, biologia, filosofia. Cara, eu fazia ali uns trabalhos bem meia-boca mesmo, só para passar de ano, entendeu? Só para passar. Eu tentava fazer o mais rápido possível para otimizar meu tempo e conseguir encaixar esse tempo para o meu foco, que era o estudo para a SpaceX, né? Então, essas matérias assim, eu não estudava nada. Show. E outra coisa, ô Felipe, como que você estudava assim? Você estudava teoria, depois fazia exercício, ou você primeiro estudou a teoria toda e depois começou a fazer só exercício? Como é que foi isso aí? Outra coisa, você usava resumo, não usava? Sobre essa parte de resumo, eu tinha um caderno para cada matéria. Algumas matérias chegou ali num período que não coube tudo em um só caderno, então eu tive que pegar mais de um caderno para cada matéria.
E eu gostava de escrever tudo. Tudo que o professor falava, considerava importante, escrever. Inclusive, eu não recomendo isso para as outras pessoas fazer. Eu acho que isso foi um erro que eu tive ali no começo. Por exemplo, eu ia lá, Pô, olhava. você é o 01 da porra do concurso, você fala que fez a parada e não recomenda. Vai todo mundo fazer, pô, fudeu. Ó, amanhã vai ser a maior, vai ser o melhor dia para as escolas de capoeira do Brasil, né? Vai ser matrícula doidado no Brasil inteiro, nego querendo fazer capoeira, né? Mas beleza, vamos lá. Resumo, você escrevia tudo. Então vamos supor, eu entrava ali na plataforma do Elite Mil, é disponibilizado geralmente 3 aulas por dia, né? E as aulas têm uma média ali de 40 minutos. E cara, como eu escrevia muito mesmo, eu pegava ali, às vezes, uma aula de 40 minutos, eu levava 1 hora e meia, 2 horas às vezes. Então eu não recomendo isso para as pessoas fazer, mas. Assim, para mim, pelo menos para mim, é o único jeito que eu aprendia. Assim, eu precisava escrever tudo. Porque vamos supor, eu estudei uma matéria e aí algum pedacinho mais específico, às vezes eu esquecia, por exemplo. Se eu não tivesse o meu resumo extremamente completo, eu ia ter que voltar para aula para pegar esse pedacinho, né? Então não tinha jeito. Então eu gostava de fazer tudo, cara, escrevi. Acho que até tem uns cadernos aí para mostrar, mas eu escrevia tudo. Mostra aí um resumo seu aí pra galera.